E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui pra Temples and Friends. Vamos lá. Entendi esse negócio aqui não. Cai não! Oh meu Deus, vou imorrer esse bicho. Vai, vai. Esse negócio é estranho de subir em cima. Ai, velho, que saco. Porra, tô esquecendo esse buraco aqui. Thank you.
assim vai, velho. Não alcança. Aí. Tá longe. O tempo não tem que ser mais rápido. Nossa, caiu ainda. Puxa, um saco. Voltar minha parte. Gente, é chato pra caralho.
pegou ainda. Esse bicho aqui é chato pra caralho. Bicho morre. Dá mais tempo, né? Chato, chato, chato. Ah, velho, essa porcaria desse bicho morre. Raiva desse bicho. Ué, tô tentando. Te baixo no mato aí. Porra! Agora é a hora da verdade. Chato, esse bichinho. Tem hora que a gente bate nele parado, mas mesmo assim não dá dano nele, ele vai e mata a gente. No próximo vídeo, então, a gente faz aqui a Artifact Way. Valeu por ter assistido e até a próxima.